Já se sentiu alguma vez completamente sem saber o que fazer e nem para onde ir? Augusto Cury diz: não há céu sem tempestade, nem caminho sem acidentes. Só é digno do pódio quem usa as derrotas para alcançá-lo. Essa é a história de como eu, Ana Carolina Puga, criadora da biomedicina estética no Brasil, enfrentei todos os obstáculos no meu caminho e descobri exatamente qual era a minha missão e meu lugar no mundo. É uma história de luta, de erros e alguns fracassos, mas com a ajuda de Deus, também muitas grandes vitórias. Essa caminhada ainda não terminou. Mas quero dividir com você o que eu aprendi até aqui. Meus pais me criaram dentro da fé cristã e a Bíblia ensina que o amor não tem limite. Deus é amor. É por isso que você precisa amar o que você faz. Mas esse amor só é recompensado se você não tiver medo. Medo de tentar, medo de errar, medo de seguir em frente quando tudo e todos dizem não. Nosso pouso para 7 horas, horário local. Desista, comece de novo, recomece, tente 1, 2, 3, 1000 vezes se for preciso. Mas não entregue os pontos, nunca. É o que eu acho. Se tem algo que eu aprendi estes anos todos, é: somos imagem e semelhança do Criador e nossa missão é criar. E é por isso que eu sempre pergunto às minhas alunas: qual o seu sonho? O que a sua alma criativa está gritando dentro de você? Acredito que todos temos uma missão de vida. Cumprir essa missão, essa é a minha ideia de realização profissional. As empresas são lugares onde eu e minha missão nos realizamos. Elas são parte de mim, uma expressão que eu busco para meus semelhantes, onde eu posso realizar os meus sonhos e os sonhos de muitas pessoas. Descobri que dinheiro é o sangue de uma empresa, sem o qual ela mingua, morre por inanição. Porém, é a minha missão de vida que dá o norte, o prumo, o tom para a minha empresa. Se dinheiro é o sangue, a missão é o fôlego de vida. Por isso, não trabalhe por dinheiro ou terá uma vida miserável. Trabalhe por amor e terá uma vida abundante. Nós, né, nós profissionais, mas a gente, nós não queremos poder, entendemos para apresentar então qualquer conselho de classe da área da saúde. Descubra sua missão de vida e ajude os outros em alguma coisa que eles queiram muito. Faça isso e receberá os merecidos louros por um trabalho bem feito na forma de reconhecimento e riqueza.
Gastei boa parte da minha vida tentando descobrir, afinal, o que nós mulheres queremos. Bem, por incrível que pareça, eu cheguei às minhas conclusões como mulher. Resumidamente, 5 pontos. Número 1. Amar e ser amada. Número 2. Reconhecimento da família e da sociedade. 3. Independência pessoal e financeira. 4. Sucesso profissional e intelectual. E 5. A capacidade de tomar as próprias decisões. O conselho que eu dou a todas as minhas alunas é esse: invista seu tempo e dinheiro em sua independência. Com os estudos você conseguirá uma profissão digna. Porém, nunca se esqueça de cultivar a família, doar tempo, atenção e carinho a quem se ama. Assim, ao chegar à sua plenitude profissional, terá certeza de que fez a coisa certa. Acho que a questão mais importante para a mulher, depois que ela descobre o que quer para a sua vida, é saber como harmonizar carreira profissional com vida familiar. Esqueça o feminismo. A história nua e crua mostra que, com o feminismo, as mulheres mais perderam que ganharam. Tudo que conseguimos foi o privilégio da dupla jornada. Houve progressos? Sem dúvida. A mulher conquistou mais espaço, tem mais liberdade, sexual inclusive. Porém, o feminismo não diminuiu o machismo, que é o grande problema. Mulheres e homens não são iguais. Talvez nunca serão. Não só anatomicamente, mas neurologicamente, mentalmente e endocrinologicamente também. E esse é o grande tabu que as mulheres conseguiram mais ou menos derrubar. Não precisamos ser uma cópia dos homens para sermos bem-sucedidas. Somos, sim, diferentes e mesmo assim conquistamos o nosso lugar ao sol. Saber qual livro marcou minha vida? Quem aqui conhece O Pequeno Príncipe? Eis o meu segredo. Só se vê bem com o coração. O essencial é invisível aos olhos. Os homens esqueceram essa verdade, mas tu não a deves esquecer. Aprendi que a função de uma empreendedora é realizar seus sonhos. É quebrar regras. É quebrar regras e provar que tudo é possível quando se tem dedicação e empenho. A verdade é essa: a empreendedora de sucesso não nasce com este dom. Eu acho que a principal característica da mulher empreendedora brasileira é trabalhar com poucos recursos e muita criatividade. Simples assim. Nosso trabalho é devolver àquela mulher o orgulho de ser bonita. É ajudá-la a entender que a beleza externa é reflexo da verdadeira beleza que vem de dentro. Trabalho não é ficar aplicando procedimentos e protocolos. É compreender qual o problema daquela pessoa e procurar resolvê-lo. Procedimentos têm um preço. Devolver à mulher a sua autoestima não tem preço. E é esse o segredo do meu sucesso. Não deixe que o mundo masculino dite a você como agir. Muito menos o que é sucesso.
toda mulher bem-sucedida no Brasil é também uma lutadora. E daí eu te pergunto, você teria essa coragem? Pois é, uma mulher fez. E se uma mulher fez, você também pode fazer. E essa é a minha conclusão. Este século será das mulheres. É nisso que ponho fé e que eu invisto meu tempo. Boa noite. Boa noite, boa noite. E aí, gostaram de ver o Beleza Invisível 1? Quis começar com este filme que eu fiz já tem alguns anos, estou bem diferente, né? Eu estava aqui assistindo também, para poder mostrar para vocês que nós podemos realizar nossos sonhos, basta querer. Então, vou falar um pouquinho hoje de 12 anos de biomedicina estética. Pediram para eu fazer uma live, ia ser pelo Instagram. Eu falei, não vou fazer pelo Instagram, não. Vou fazer algo mais fechado dentro do da nossa plataforma. E assim a gente consegue se comunicar mais com vocês e vocês também comigo. E, enfim, é um bate-papo, tá, gente? Não é uma aula, não é nada, é um bate-papo. E um pouquinho da história, até porque nesses 12 anos, o que eu já ouvi de pessoas perguntando, Ana, como foi? Como foi naquele dia? Como foi depois? Conta um pouquinho. E eu sempre, né, contando as minhas histórias, né, este ano eu vou fazer um pouquinho diferente. Vou contar, gravar essas histórias para que fique aí, né, registrado. E todo ano a gente vai trazendo novidades e contando não só o que passou, né, lá atrás, mas o que vem acontecendo e o que eu penso de futuro para a nossa área, para a biomedicina estética também. Então, boa noite. Eu não tô vendo o chat aí, mas deem aí boa noite, fala de onde vocês são, nome de vocês, de que cidade, se vocês fazem pós ou não. Vão escrevendo aí no chat para a gente poder, para eu poder conhecê-los, saber quem sai comigo, né? E o pessoal aqui vai me retornando, quem que tá aí, né? Para eu dar boa noite para vocês. Enquanto isso, eu quero que vocês se comuniquem, façam perguntas, bom, já se preparando aí para eu não ficar aqui falando aqui com a câmera achando que eu tô sozinha, tá, gente? Por favor, né? E aí, Daniel, como tá aí? Boa noite, Carla, Natália, Raquel, obrigada, Raquel, vai me falando dos comentários, ele é tímido, mas ele me fala, agora, pronto, é ao vivo, né, gente, assim, bom, nesses 12 anos, né, eu sou muito feliz de, né, ter conhecido muita gente, e ter visto muitos profissionais, não só biomédicos, mas biomédicos, farmacêuticos, enfermeiros, vindo para a estética e mudando de fato de vida, né? Então, isso me deixou assim, me deixa muito, muito satisfeita, muito feliz e realizada, né? Falar, poxa, eu fiz alguma coisa que realmente está ajudando as pessoas, e isso é bom. Eu vivo escutando, estudando sobre filosofia e outras coisas, e aí tem uma filósofa que eu sigo, tô aqui arrumando meu cabelo, que eu tô aqui, né, me arrumando aqui na câmera, e que ela fala uma coisa outro dia que eu
pensei bastante. Ela falou que todo mundo tem uma palavra para deixar no mundo, todo mundo tem uma missão para deixar no mundo, né? Um feito, né? Qual será o seu? Aí eu pensei, falei, bom, eu acho que um feito, eu acho que eu consegui. É esse da biomedicina estética, né? Pensei, acho que isso aí deu certo, né? E realmente, assim, não é brincadeira, mas eu sempre desde criança pensava, nossa, o que que eu vou ser quando eu crescer? O que que eu quero ser? O que que eu vou fazer pelas pessoas? O que eu vou fazer pela humanidade? Eu quero fazer alguma coisa legal, alguma coisa que fique na história e que ajude as pessoas, porque realmente, sei, não tem que propósito a gente tem de viver se a gente não puder com que a gente tem ajudar outras pessoas, né? Ajudar essas pessoas a fazer algo de melhor na vida delas. Então é isso. Assim como eu sei que eu já tive a ajuda de muitas pessoas foram essas para mim, me ajudaram, me incentivaram, me motivaram. Eu também quero retribuir, motivando, incentivando, e sempre quis, desde pequena, desde criança. E com a biomedicina estética, quando eu achei essa, né, quando eu me vi envolvida nessa área da estética e vi que o biomédico, né, também podia fazer estética, no meu ponto de vista, porque tudo que acontecia dentro de um consultório estético, dentro de uma clínica estética, dentro de um procedimento estético, tinha necessidade, né, de ter conhecimentos, na área da saúde, e tudo que se propunha a ser feito ali era passível do biomédico estar fazendo também, então eu comecei a lutar para essa habilitação. E foi isso que eu separei um pouquinho aqui para vocês, para eu contar um pouco dessa história, que muitos aí já sabem, outros não, deixar aqui registrado nesses 12 anos e dizer para vocês como eu me sinto realmente quando eu olho para trás e falo, gente, já se passaram 12 anos. 12 anos é muita coisa, sim, perto do que a gente viveu naquele 2010, quando foi aprovada. Muitas pessoas não acreditaram naquele momento que fosse durar 1 ano, 2 anos, 5 anos, o que já 12 anos. E este final de semana, na sexta-feira, vocês viram, eu fui homenageada no conselho, fiquei muito feliz. Não pela homenagem em si, lógico, amei a homenagem, o Nelson, doutor Dácio, doutor Silvio, pessoas maravilhosas, doutor Edgar e muitos outros colegas que estavam lá, doutor Carlos, colegão meu, foi professor comigo na Luzia, a Fátima, irmã dele, que foi minha aluna, estava lá recebendo o prêmio também, entre muitos outros colegas que eu vi, a Marisa da Unicid, a Cássia do Conselho, a Elaine, tantas pessoas maravilhosas, um beijo, né, para todas elas. Mas assim, fiquei muito feliz com a homenagem, mas para mim não foi só minha, foi de todos nós que estamos na biomedicina estética. Então todos nós recebemos essa homenagem. Então sinta-se homenageado também, porque a homenagem, né, foi pela criação, foi por tudo que eu fiz, sim, mas foi por essa linda área que se abriu dentro da biomedicina. E que bom, não é? Quantas pessoas, quantos biomédicos foram impactados, voltaram para a biomedicina, que alguns estavam já nem atuando com biomedicina mais, voltaram para a biomedicina para poder fazer estética. E o carinho das pessoas, o carinho dos colegas, né, aquele reconhecimento, para mim, de verdade, foi muito bom. Porque quem me acompanha de perto e me acompanhou de pertinho nesses 12 anos e até um pouco antes, sabe o quanto eu sofri por colegas biomédicos. Não foram só os médicos, não, tá, gente? Porque os médicos era até de se esperar, né, que tivesse algo contra mim. Mas você vê biomédicos contra o que eu estava fazendo, tentando trazer uma nova oportunidade para a classe. Nossa, aquilo doeu, viu? Doeu ver pessoas assim da tua categoria que estavam torcendo para dar errado, tentando caçar o seu diploma, tentando te perseguindo, sabendo tudo da tua vida, só porque você estava querendo fazer algo de melhor pela classe. Então, quando o Dr. Silvio inesperadamente fez aquele discurso, porque o protocolo era
Foram 40 biomédicos homenageados, chamava o biomédico, cumprimentava o Dr. Dácio, o Dr. Edgar, e depois cumprimentava o Dr. Silva, fazia a foto e pronto. Quando naquele momento, que eu vou colocar mais tarde aí para vocês verem, o Dr. Silvio parou ali o protocolo, pediu o microfone e começou a me homenagear, falou, tem uma homenagem, vou fazer uma homenagem especial para você. Aquilo me deixou assim, de pernas tremendo. Doutor Silvio, se você assistir isso aqui um dia, minhas pernas tremiam, porque eu não esperava. Tem pessoas que falam assim, até aqui na empresa, nossa, você não estava esperando? Gente, eu não esperava, ninguém esperava, foi assim uma surpresa. E as palavras dele, o que ele disse ali naquele momento, o reconhecimento, igual eu vou mostrar para você, a gente gravou tudo, foi assim, sensacional, sabe? Porque realmente esses anos todos eu luto e ouvia tantas besteiras de certas pessoas aí, né? E ouvi do presidente do Conselho Federal, a pessoa que foi a primeira pessoa que eu falei sobre a biomedicina estética lá em 2006, e ouvir dele essas palavras 12 anos depois, até mais, né? 2006 para 2022, dá o quê? 16 anos? Né? 16 anos depois da minha primeira conversa com ele aqui em Ribeirão Preto, da possibilidade do biomédico para estética, gente, foi assim um presente. Muito obrigada, doutor Silvio, doutor Dácio, por essa oportunidade, porque realmente fiquei de alma lavada, falei, fiquei feliz, porque realmente foi uma coisa que tocou meu coração. Aí já chegaram aqui as perguntinhas, perguntaram como é começar do zero. Bom, começar do zero acho que é magnífico, maravilhoso, sério, é muito bom. Você não está copiando ninguém, você está criando, você está fazendo, você está desenvolvendo, você faz daquilo do teu jeito. Você tem que ser muito criativa, você tem que ser muito persistente, você tem que ser muito guerreira, porque você não encontra nada. E naquela época foi isso, o que eu encontrava? Nada para eu fundamentar, para eu poder comparar, então eu tinha que buscar algo que realmente fizesse sentido para o que eu acreditava. Então eu tive que desenhar, começar ali, ó, comparando tudo que nós biomédicos já fazíamos na análises clínicas, na análise de água, na citologia, em outras habilitações que existiam, e começar a ver o que, que tinha de similaridade e equiparar com a possível atuação do biomédico na estética. Então, esse desenvolvimento, essa busca, essa pesquisa, para mim foi fenomenal. Então, começar do zero é maravilhoso. Eu adoro começar do zero, de verdade. Não tenho preguiça, eu tenho gás, eu tenho vontade de, sabe, subir o primeiro degrau, o segundo degrau, o terceiro, e ir escalando até eu chegar no topo, porque se eu me proponho a fazer algo, eu quero fazer algo para eu poder me destacar, para eu poder chegar onde eu realmente imagino. Eu não sou de desistir. E olha que às vezes não é fácil, viu, gente? Você cai, você tropeça, você atrasa, você desanima um pouquinho, mas depois você anima de novo. Tem que ter gás. Então, já, quem me perguntou aí, olha, começar do zero é muito bom. Comece algo do zero, mas vá até o final. Faça o seu melhor. Acredite no teu potencial e acredite naquilo que você está iniciando. Então, eu vou contar um pouquinho da história, tá? Depois eu vou falar dos cursos. Calma, veio aqui outra pergunta. Além de extensão, qual curso poderia investir antes mesmo de me formar, se pudesse atuar? Bom, para você que me perguntou isso, espera mais um pouquinho que eu vou te mostrar aqui durante a minha apresentação. Vamos começar então, Luiz, aí nossa apresentação. Bom, como vocês sabem, eu sou com o Dr. Dácio Campos. Opa! Sou reconhecida como mãe da biomedicina estética e neste período todo que eu desenvolvi a biomedicina estética, eu ganhei esse título carinhosamente dos meus colegas biomédicos que souberam e viram tudo que eu fiz, e até mesmo nessa homenagem sexta-feira, o Dr. Silvio, o Dr. Dácio reforçaram isso, e é verdade, porque, né, já fiquei um pouco tímida em relação a este título, tinha um pouquinho de vergonha, não sei, mas de verdade, realmente o que eu faço é coisa de mãe,
Mãe mesmo, mãe. Eu cuido dos meus alunos, dos meus filhos, dos meus médicos, mesmo aqueles que não foram meus alunos, mas são biomédicos estetas, eu cuido como mãe. Então, mãe, não é só porque eu dei à luz a biomedicina estética e criei a biomedicina estética, não. É porque eu acho que eu cuido muito bem ainda da biomedicina estética, né? Então, hoje sou biomédica esteta, lógico, fundadora e diretora das clínicas Ana Pulga, que são as clínicas escolas Nepulga também, fundadora e diretora do Nepulga, que é o núcleo de especializações, e fundadora e diretora da FAPUGA, sou diretora-geral da FAPUGA. Eu fundei também a SBBME, Sociedade Brasileira de Biomedicina Estética, e a ABRASEI. São duas associações que estão em prol dos profissionais da saúde na estética. Agora vamos assistir uma entrevista. O Luiz já colocou a entrevista, né, Luiz? É isso? Vamos chamar a entrevista? Vamos primeiro assistir essa entrevista rapidinha com o Dr. Dácio Campos, que eu fiz lá. Olha, exclusiva para quem está aqui, não saia, assista, que depois eu vou contar um pouco mais desse como é começar do zero. Bom, estamos aqui com o Dr. Dácio Campos, presidente do Conselho Regional da Primeira Região, biomédico e, assim, um grande amigo também. Então, Dr. Dácio, como que é esse evento? Toda essa comemoração, toda essa homenagem para a classe, para os biomédicos. O que você pode falar para a gente? E o Conselho Federal de Biomedicina e a Associação Brasileira de Biomedicina se uniram aos conselhos regionais e às associações regionais também, como é o caso aqui de São Paulo, com a Associação Paulista de Biomedicina, para comemorar os eventos da biomedicina, premiando os grandes profissionais que a gente está formando e os que estão defendendo nossa categoria. E hoje nós estamos complementando uma festa que começou no Congresso em Goiânia para poder homenagear vocês, biomédicos da nossa região, pelos bons serviços prestados à categoria. Maravilhoso, né? Eu, como biomédica e muitos colegas que estão aqui, estamos realmente muito felizes com o nosso conselho, com toda essa homenagem. E, assim, o que você vê de futuro para a biomedicina daqui para frente? Porque está crescendo bastante a biomedicina, a gente sabe, né? E o que você imagina, você que vem lá, olha, esses anos todos o lutando pela biomedicina? O mais antigo do Brasil, vivo. Mas eu queria aproveitar a oportunidade para te cumprimentar, porque você foi a primeira e a grande batalhadora pelo reconhecimento da nossa habilitação em estética. Acompanhei sua briga, te acompanhei em Recife também, quando a gente conseguiu aprovar pelo Conselho Federal a habilitação em estética, não era unanimidade, muitos votaram a favor por conta do seu pronunciamento naquela sessão plenária, e de lá para cá, a estética foi a habilitação que mais cresceu. Nós vivemos em função da análise clínica quase 50 anos, com 99% dos nossos profissionais voltados à análise clínica. Depois cresceu a imagem e depois apareceu a estética. Hoje a estética já está em segundo lugar, com 5 mil e tantos profissionais já registrados, com a projeção de chegar a 20 mil nos próximos 5 anos. É uma habilitação que dá autonomia, que dá mais liberdade para o profissional, chance de ganhar mais dinheiro também exercendo a profissão. E por conta de algumas coisas que a gente vem resolvendo, nós estamos crescendo cada vez mais, até por conta da pandemia. E essas novas habilitações abriram oportunidade para que os bancos dos cursos de biomedicina voltassem a se completarem e a profissão cresceu demais. Nós estamos com 50 mil profissionais a nível de São Paulo. Nós significamos 60% dos biomédicos do Brasil. Em todas as habilitações, nós temos profissional registrado no nosso conselho. Então, eu te cumprimento, em parte, pela estética que você exerce com brilhantismo. E aproveito para te cumprimentar também com o título de biomédica do ano. E você e os outros homenageados aqui, torcendo para que vocês tenham mais sucesso sempre.
Ah, muito obrigada mesmo, porque assim, realmente é uma grande satisfação ver a nossa classe crescendo e tudo aquilo que eu lutei, que era justamente para dar essa abertura para a biomedicina, realmente está acontecendo, ver colegas biomédicos hoje podendo, né, ter um destaque dentro da profissão através da estética, realmente é grandioso isso. Hoje nós temos 31 habilitações, você sabe que isso foi tudo conquistado na guerra, né, na marra. 29 PICs, quando ninguém aceitava que a gente fizesse parte de muitos projetos, nós brigamos com os outros conselhos, brigamos em Ministério do Trabalho, brigamos na saúde, hoje nós conquistamos nossos espaços e por isso o biomédico está indo em frente em todo lugar do Brasil e crescendo a nível de Brasil também. Isso é legal para todo mundo, principalmente para nós, os mais antigos, que estamos à frente do Conselho Federal e dos nossos regionais, né? E a gente só tem a agradecer. Muito obrigada, porque realmente a gente tem assim um time de frente muito forte, que são vocês que brigam pela nossa classe, que lutam, que vai lá e que vai abrindo cada vez mais habilitação. E muito obrigada por terem me dado aquela oportunidade no dia 10 de 2010 lá em Recife, porque realmente para mim aquilo foi assim, como nascer um filho. Foi a mesma coisa, não vou esquecer dessa data por nada. E agradeço imensamente, sempre, porque acho que abriu não só para mim, mas para todo mundo uma grande oportunidade, e o Conselho sempre apoiando, sempre lutando, sempre ajudando a gente em todas as dificuldades que a gente enfrentou dali para frente, né? É, eu nem imaginava que eu já tivesse passado tanto tempo assim. Eu me lembro muito daquela sessão também lá em Recife, né? E eu queria aproveitar a oportunidade para você, para sua escola, para todos os que te acompanham, convidar você e todos eles para o nosso congresso regional, que vai acontecer no Rio de Janeiro, no Rio Centro, 2, 3 e 4 de junho de 2023, o ano que vem. Que você esteja lá nos representando também. Com certeza, já estamos, né? Eu e todos os meus alunos, meus colegas e todo mundo. E todos os alunos que já passaram também estarão lá, os já formados, já pós-graduados. Muito obrigada, doutor Dácio. Uma satisfação estar aqui mais uma vez presente entre vocês. Muito obrigada mesmo. Parabéns para você. Parabéns para nós. Muito obrigada. Aí, né? Vocês viram só que bacana, né? Essa fala do Dácio, muito bacana encontrá-lo lá. E realmente aquela plenária foi uma plenária assim mágica, mas também, né, nessa data, 10 de 2010, um portal se abriu, né, no universo, e nós aproveitamos. E quem estava lá? Eu, né, para poder defender nossa classe. Eu recebi aí aqui no chat uma mensagem de uma enfermeira, né, falando que não abri somente para a biomedicina, que eu abri para a enfermagem também. Muito obrigada, Edna. Doutora, você não está abrindo mais um espaço, e ajudando não só a biomedicina, mas também a enfermagem, que está sendo motivada. Então, apesar de termos um grande carinho, um caminho a percorrer. Isso aí, ó, e eu vou mostrar aqui algumas coisinhas que eu já fui no COFEM algumas vezes defender vocês, enfermeiras, tá? Farmacêuticos, enfermeiros, e quem sabe agora outras classes aí que estão precisando. Bom, então eu venho, sou hemoterapeuta, né, eu sempre trabalhei em banco de sangue, nossa, muitos anos, 10, 12 anos em banco de sangue. Já entrei na docência no ano de 2000, mais ou menos, 1999, 2000. Talvez muitos aqui nem estavam na faculdade, mas eu já era professora docente da Luzida. Inclusive, encontrei um colega meu da Luzida lá na comemoração, o Carlos, Dr. Carlos Eduardo Pires e a Fátima Pires estavam lá. Então, e sou biomédica esteta. Próximo. E aí que vem a minha, né, que vem uma parte da minha história, né? Quando eu era lá hemoterapeuta, trabalhava em banco de sangue, estava na Luzida dando aula, tudo, eu achava que estava tudo bem. Mas, de repente, eu me senti completamente sem saber o que fazer e nem para onde ir. Você também já se sentiu assim alguma vez? Porque eu me senti. Volta aqui, Luiz.
E foi por isso que eu vim para estética. Lá eu achava que eu estava super bem. Eu tinha 27 anos quando eu comecei a dar aulas, ministrar aulas na Luzida. Entrei no programa de mestrado da Luzida. E achei que estava tudo muito bem. Dava aula na Luzida, era supervisora no banco de sangue, estava com a vida boa. Ganhava bem, trabalhava bem e achava que estava tudo muito bem. Só que um dia eu saí do banco de sangue, um ano eu saí do banco de sangue, e no ano seguinte tudo aconteceu naquela faculdade, né? Quem é meu colega, quem já foi aluno meu sabe, tudo aconteceu naquela faculdade, e 2004 foi um ano do cão naquela faculdade para mim. E aí, quando foi janeiro de 2005, eu não tive dúvidas. Eu falei, eu preciso voltar para o interior. Aí eu vim para cá. Então, tudo aquilo que eu tinha de segurança, de base, que eu achava que era, nossa, era, ia ser a minha vida por muitos anos daquele jeito, eu perdi. Eu, tipo, fiquei sem chão. E aí eu falei, o que que eu vou fazer da minha vida agora, né? O que que eu vou fazer? E eu já vinha pensando algumas coisas de estética. Eu gostava muito de fazer estética em mim, sempre ia para as clínicas Onodera, Life lá em Santos e outras que tinha lá em Santos. E eu falei, ai, olha que vida boa o povo tem de estética, né? Vem aqui, faz uns procedimentos estéticos, cobra caro, o povo paga porque não quer ficar bonito. Se um dia eu resolver mudar de profissão, vou para estética, né? Eu já gostava, já achava legal os resultados, tudo, já fazia enzimas e outras coisas, por que não? E aí foi onde aconteceu, né? Parece que eu tava pensando tanto que eu queria alguma coisa diferente e aconteceu tudo aquilo que eu não tive dúvidas. Eu voltei para Sertãozinho e montei uma clínica de estética. E todo mundo, como assim? Você é mestre em ciências da saúde, nem né? Hemoterapia. Você trabalhou 10, 12 anos em banco de sangue, tem diversos cursos nacionais e internacionais. Você vai largar tudo isso da hemoterapia para vir para estética? O povo quase surtou. Vocês já se sentiram assim? Já aconteceu isso com vocês quando vocês resolveram ir para estética? O povo surtando. Como assim você vai para estética? Às vezes hoje menos, né? Porque hoje tá uma coisa mais normal. Mas imagina você em 2005, uma biomédica vindo para estética. Era bem diferente. Não que não existiam, tinha sim, tá? Mas as biomédicas que estavam na estética naquela ocasião estavam como esteticista, trabalhando como esteticista, drenagem, limpeza, máscara, os procedimentos manuais. E aí que foi, né, um primeiro grande passo para quem perguntou para mim que era começar do zero, porque eu tive que começar algo do zero, eu tive que me reinventar. Eu era nova, eu tinha o quê? Uns 30, 31 anos. Eu era nova ainda, idade de muitos aí, né? Mas eu tive que fazer alguma coisa diferente, porque eu não tinha, quando eu voltei para Ribeirão Preto, Sertãozinho, não tinha mais espaço para mim em hemoterapia aqui, em banco de sangue. Eu até consegui emprego, mas eu ia ganhar, tipo assim, 10 vezes menos do que eu já ganhava em Santos, naquela posição que eu tinha atingido naqueles anos todos de profissão. Além disso, eu não queria passar o dia inteiro trabalhando no hospital, no banco de sangue, 40, 44 horas semanais, sem poder ver minha filha, que tinha entrado na adolescência, sem poder acompanhá-la e sem ter vida. Não, eu queria algo que eu pudesse fazer meu horário, ser dona do meu próprio negócio e seguir todo aquele empurrão empreendedor que meus pais sempre me deram desde pequena. Desde pequena eu sempre fui empreendedora. Eu vendia canetas coloridas, canetas importadas que meu pai trazia do Paraguai na escola. Na época de lencinhos lá na Barão de Mauá, vendia tanto lencinho na Barão de Mauá que minha mãe trazia de São Paulo, vendia lencinho. Lembra daquela época de lencinho? O Emerson tá aqui. Aqueles lencinhos que eu arraso. Nossa, vendia tanto lencinho, eu não passava aperto, gente. Eu vendia tudo. Nossa, quando eu fazia a especialização no Hemocentro, eu ia com meu bagageiro do carro, lotada de bugiganga que meu pai trazia do Paraguai, que ele tinha uma linha de turismo comercial para o Paraguai, e ele trazia, e eu vendia aquele monte de bugiganga. Na hora do meu almoço, eu abria meu carro, era um Corsa verde, aquele verde água do Corsa que lançou. Eu abria meu Corsinho assim e tinha ursinho que falava, tinha bolsa, tinha tudo, perfume, quanto era bugiganga ali. Como que fala? A camelô. Pronto, é isso, né? Então a gente não tinha aperto. Então quando passei por aquela decepção lá em Santos e tipo, fiquei sem chão,
Eu realmente falei, tem que fazer alguma coisa da vida, o que eu vou fazer, né? Não dá para voltar a vender as bugigangas, né? Eu tinha que fazer alguma coisa melhor agora. E foi onde eu acreditei, né, no meu espírito empreendedor, que eu acho que todo mundo tem um pouquinho de empreendedor na vida, todo mundo tem. Tem gente que fala assim, ah, não nasci para vender. Ah, não nasci para isso, não. Tem, gente. Na hora que aperta, que o boleto chega, a conta chega, você precisa trabalhar, você precisa pagar, você vai achar espírito empreendedor, ó, nem que foi embaixo do tapete, você vai lá achar ele, você vai. E foi, e comecei, falei, vou montar uma clínica. Tive um acerto bom, graças a Deus, tanto do Banco de Sangue quanto da Luzida. Falei, vou montar uma clínica, todo mundo imagina, 10 anos você juntar esse dinheiro, você vai torrar esse dinheiro abrindo uma clínica? Eu falei, vou. Não, mas eu falei, gente, dinheiro na mão é pra gente investir em alguma coisa. Você não pode ficar guardando dinheiro e vivendo uma vida miserável, sem, com medo de investir, se você, sabe, passando fome, mas o dinheiro tá lá guardadinho, mas eu vou comer pouquinho aqui. Não, investe, faz aquele dinheiro trabalhar pra você, aquele dinheiro virar mais e crescer, e você, né, poder usar o rendimento desse dinheiro para você poder fazer as suas coisas, né? Então, tipo, eu pensei nisso. Ah, se eu deixar o dinheiro guardado, em pouco tempo eu vou gastar esse dinheiro e não vou montar um negócio para mim. Então, eu vou investir esse dinheiro num negócio. Mas pode acontecer eu perder, mas talvez eu perderia daqui a um tempo também. Ou resultar em alguma coisa, né? Então, é a vida do empreendedor no Brasil. Não tem outra não, tá, gente? No Brasil, os empreendedores são bem, bem corajosos. E fiz isso. Próximo slide. Montei a Corporale, essa clínica que vocês estão vendo aí. Não fui muito modesta não, tá, gente? Montei a clínica em Sertãozinho. Tinha mais ou menos uns 500 metros quadrados, uma super casa no centro, fiz uma super reforma, todo mundo me chamando de doida, eu sou doida mesmo. Ali onde tá escrito o telefone, né, aquele telefone ali, no primeiro mês que eu comecei a abrir a clínica, eu coloquei uma faixa assim, porque minha maior concorrente era em Ribeirão Preto, é uma clínica que chama Fisioforma. Naquela época era, né? E aí eu coloquei assim, ali onde tá ali o telefone, aqui. Aqui, isso, aqui onde tá o telefone. Eu coloquei assim, Sertãozinho vai mudar de forma. Uma faixa enorme. Todo mundo, como assim? Fazendo a obra lá, como assim Sertãozinho vai mudar de forma? Tudo ideia minha, tá, gente? Eu também sou um pouco marqueteira. Eu falei, vou colocar isso. Aí, enquanto isso, eu tava lá criando o nome A Corporale, que era, eu queria as minhas iniciais o nome, então eu criei ACP, de Ana Carolina Pulga, A Corporale. Aí eu fiz esse corpo laranjinha, porque eu queria que o corpo fosse laranja, significasse energia, e o resto verde, verde água, que significava saúde. Então, tudo isso eu que criei, tá, gente? Não sou designer nem nada, não, tá? Mas adoro, adoro criar as coisas. Já criei o nome da Sertãozinho vai mudar de forma e todo mundo lá perguntando o que, que era, parava, achava que era academia, não era academia. E quando eu abri a Corporale, né, toda requintada, toda chique, toda, né, no inox, né, tudo de inox, tudo bonito, tudo chique, branca, chiquérrima. Foi o primeiro mês, segundo mês era tão chique que o povo de Sertãozinho não entrava. Eu já tive uma decepção. Eu falei, ai, meu Deus do céu, onde eu coloquei meu dinheiro? E agora, o que, que eu faço? Aí os boletos chegando, as coisas acontecendo, e vai, e vai, e vai. Tive que mudar, né? Mudei a fachada, depois disso eu pintei a fachada de outra cor, pintei o chão de verde, o muro de laranja. E aí, onde tá esse painel bonito, eu coloquei um painel. Ainda fui roubada, ainda roubaram meu painel, esse painel aí foi roubado, acredita? Tudo acontece, né? Foi roubado. Fechamos a clínica num dia, uma noite, no dia seguinte chegamos. Cadê? Roubaram o painel em Sertãozinho, vocês acreditam? Aí eu falei, ah, já que roubou mesmo, vou colocar tudo colorido. Coloquei uns coisas, sabe aquelas lona de venda de carro de automóveis, assim, venda de automóveis que tem assim em frente, aquelas lojas de carro usado, aquelas coisas bem, bem colorida, bem cheguei, bem chamativo, coloquei isso ali. Aí começou a entrar
paciente, começou a entrar gente, ficou mais popular, popularizei a Corporale. E aí foi onde a gente começou a fazer algumas ações de marketing dentro ali, né, da clínica, na redondeza, no comércio, tudo para poder começar a funcionar. Mas o que dava uma estranheza nas pessoas quando chegavam na Corporale era ver que eu não era esteticista, que eu era biomédica. E as pessoas falavam assim, nossa, isso lá em 2006 já, né? 2006. Mas biomédico pode fazer estética? E aí meus clientes colocaram uma pulguinha atrás da minha orelha. Eu sei anatomia, sei fisiologia, citologia, histologia, química, bioquímica, biofísica, tudo que se faz na estética, por que eu não posso? Por que eles estão achando que eu, biomédico, não posso fazer estética? Será que é? Né? Muito ruim, né? Fiquei pensando. E aí o caixa, né, faturando, dinheiro entrando, eu tava ganhando mais do que como biomédica, ué, pode fazer, né? A gente tá aqui trabalhando honestamente, com o que eu sei, não tô prejudicando a vida de ninguém, por que não posso? E aí eu comecei a pensar, falei, olha, quer saber uma coisa? Deixa eu ver lá no meu conselho, porque eu nem tinha me atentado em ligar no conselho nem nada. Aí quando eu mandei um e-mail pro conselho, pro presidente daquela época, que graças a Deus não tá nem biomédica mais, né? Aleluia. Nunca respondeu meu e-mail. Né? E aí mandei um, mandei outro, não respondi. Eu falei, ah, deixa eu ver no site, perguntas frequentes. Não sei se ainda tem esse perguntas frequentes lá. Tava assim... estética não é uma área pertinente ao biomédico. Então, alguém já tinha feito essa pergunta. E eles colocaram bem grande assim, ó. Estética não é uma área pertinente ao biomédico. E, gente, como assim não é pertinente? O que é pertinente ao biomédico? Pesquisa? Análises? Ganhar mais do que ele paga na faculdade? Porque quando eu saí da Barão de Mauá, que eu procurei emprego em Ribeirão Preto, antes de ir para a especialização, o meu salário em Ribeirão Preto era menor... era metade da minha mensalidade na Barão de Mauá. Ou seja, eu tinha que ter dois empregos para eu pagar a minha mensalidade. Trabalhar 80 horas semanais, não sei onde eu ia achar isso, né? para poder, né, pagar a mensalidade, ganhar igual eu gastava, investindo em mim. Então era um absurdo. Aí eu comecei a questionar. Mas imagina, né? Nunca me responderam decentemente. Ah, não, doutora, não pode, não pode, não pode, não pode. E eu sou uma pessoa que eu sempre paguei meu conselho. De quando eu peguei minha carteirinha do conselho, que meu número é 5589, de quando eu peguei minha carteirinha do conselho, lá atrás, quando eu estava me formando, e eu fui para a vida profissional, eu nunca deixei de pagar meu conselho. Nunca, nunca. Então, poxa, eles têm que me dar uma satisfação, uma justificativa. Como eu não tinha resposta do Conselho Regional, eu procurei o Dr. Silvio Seck aqui em Ribeirão Preto, que ele ficava numa sede do COC, Faculdade SCOC aqui em Ribeirão Preto. Fui lá, conversei com o Dr. Silvio, passa mais um slide. Essa é a Corporale. Aí, volta um, por favor. Aí já é 2010. Aí eu voltei, pintei ela de branco, depois foi melhorando as coisas, eu fui trazendo de novo o conceito da Corporale. Não tenho foto de 2006, 2007 aqui. Mas, quando eu fui lá visitar o Dr. Silvio Seck para poder falar da biomedicina estética, eu já estava assim, com o projeto bem desenhado na minha cabeça. E eu já estava assim, com as ideias, já tinha pesquisado Anvisa, manuais de equipamentos da Anvisa, já tinha pesquisado outros conselhos de classe, já sabia de toda a briga que tinha ali entre a própria medicina, cirurgia plástica, dermatologia e a possível área de medicina estética. Então eu já estava assim, par de um monte de acontecimentos. Fui lá, levou no Dr. Silvio para poder conversar com ele, né? Ver o que ele me diz. Né? Peraí, deixa eu ver se tem mensagens aqui de vocês mesmo, tá? Porque tiver muitas perguntas, perguntando aí. Hã? Tá, pergunta. Qual dica a senhora tem para investir? Eu vou responder todas vocês, mas deixa eu contar isso que aconteceu, gente, para vocês verem como o negócio não é fácil. Começar do zero para quem me perguntou aí. Nesse dia que eu peguei, fui lá falar com o Dr. Silva, eu tinha uma reunião marcada com ele, tipo, 9h30 da manhã. Porque eu falei que eu ia contar coisas para vocês das quais eu não tinha contado ainda, né? Mas isso aí é rapidinho. Era 9h30, era a minha reunião com ele. Peguei o carro, fui de Sertãozinho para Ribeirão, chegando, tipo assim, uns 5 quilômetros de lá,
acabou a gasolina do meu carro. Acabou a gasolina do meu carro. E meu carro parou. E ele falou assim, ó, não vou poder te atender só às 10 horas, porque às 10 horas não posso, tem que sair. Eu, caramba, e agora? Não sei nem se ele sabe disso. E agora? O que, que eu faço, gente? Abri minha bolsa, não tinha um real. Porque eu tava numa fase assim, tava melhorando a corporal, mas tava com as minhas dívidas, pagando minhas dívidas ainda, né? Eu, gente, o que eu faço? E agora? É minha oportunidade, eu vou perder essa oportunidade, não posso. Tudo acontece, né? De repente, parou um casalzinho de velhinhos, um senhor e uma senhora. Pararam assim, falou, minha filha, o que tá acontecendo? Você tá, teu carro quebrou? Eu falei, não, tô sem gasolina mesmo. E ele falou assim, ah, se quiser a gente vai no posto buscar a gasolina para você. Eu, gente, mas eu não tenho um centavo. Meu cartão, não ia dar meu cartão, nem meu cartão, acho que eu tinha dinheiro. Eu falei, nem cheque, nem nada, assim, eu não tenho nada aqui. Eu saí tão, assim, desesperada para vir pra reunião, que eu até esqueci de abastecer, de ver tudo. E naquela época, celular, né, até eu ligar pro meu marido vir, ele tava sem carro, em sertãozinho, como ele ia vir me socorrer? Aí o senhor falou assim, não, eu vou lá no posto, pego a gasolina para você. Eu falei, não acredito, o senhor faria isso? Ele falou, sim, vou. O senhorzinho foi lá, falei, ah, nem vai voltar mais, né, imagina. Vai lá buscar gasolina pra mim, né? Uma super despreparada, porque não abasteci o carro antes de sair. Pois veio o senhorzinho, abasteceu meu carro, colocou gasolina, até que deu até pra eu voltar pra sertãozinho. E falou, ah, depois, se você puder, se é minha conta, você me deposita. Eu falei, gente, quem que faz isso? Foram dois anjos que apareceram ali na minha vida, na nossa vida, né? E aí eu consegui chegar a tempo na reunião com o Dr. Silvio Sec. E aí... foi assim, né? Ele me ouviu, cheguei lá meio atrasada, ele me ouviu, ele falou assim, ué, Ana, se você acha que tem chances, faz uma pesquisa, se der tudo certo, tiver alguns interessados, a gente habilita, a gente vê o que a gente faz. Isso foi em 2006. Aí eu falei, saí de lá super motivada, saí de lá muito motivada. E eu tava falando isso com o Carlos na sexta-feira. Olha a diferença, né? Eu poderia sair de lá desmotivada, como muitas pessoas quando a gente fala assim, ah, faz uma pesquisa, vai atrás, se der certo, a gente conversa de novo. Depois tem gente que nem aparece mais. Eu recebo muitas pessoas que me procuram, ai, Ana, eu tive uma ideia disso, tive uma ideia de fazer aquilo, Ana, eu quero fazer isso, tal, tal, tal. Eu falo, legal, legal. Vai lá, pesquisa, vê se é legal, se é bacana, começa a fazer o projeto, depois vem conversar comigo que a gente, né, dá andamento. Muitos não voltam, se sentem desmotivados, mas eu me senti muito motivada, muito, e falei, saí de lá feliz. Meu marido pegou e falou assim, ai, mas você é boba, né? Eles vão ficar te enrolando e não vai habilitar coisa nenhuma. Eu falei assim, não, mas vamos atrás, me ajuda, vê o que você pode fazer. E o Rodrigo é administrador, entende muitas coisas que eu não entendo. Aí ele foi atrás e me ajudou, ah, então vamos fazer um abaixo-assinado. Então vamos fazer um abaixo-assinado. E aí a gente começou a agitar, e ele me ajudou bastante nisso, e me orientando, me conduzindo, ó, faz isso, faz aquilo. E aí daí a pouco começou, tinha Orkut naquela época, né? Daí a pouco começou uma discussão sobre isso no Orkut, né? Eu comecei a postar, as pessoas começaram a vir, a brigar e tudo, e que isso não podia, onde se viu, vai rebaixar a classe da biomedicina, biomedicina estética, vai prejudicar a biomedicina, isso aí, onde se viu, né? O biomédico vai fazer estética, vai arrancar cravo, espinha da cara dos outros, não pode.